várias vítimas aparecendo. Pois é, ela compareceu à delegacia para um depoimento. 5 vítimas já denunciaram a Karina Jéssica Souza. Esta moça, inclusive a imagem é divulgada para que mais vítimas possam aparecer. E nesse depoimento, o que aconteceu? Fred Silveira, boa noite. Boa noite, Branquinho. Boa noite para você que nos acompanha. Olha, a Karina Jéssica chegou de cabeça coberta, usando máscara, e acabou, né, aproveitando do seu direito constitucional, não quis falar, permaneceu calada durante todo o tempo. Ela chegou calada, entrou direto no quarto DP, já foi sentando ali acompanhada de uma advogada e simplesmente não abriu a boca, possivelmente muito bem orientada pela advogada dela. E nesse caso, Branquinho, o próprio delegado disse que mesmo sem ela ter falado nada durante esse depoimento, a polícia já tem provas suficientes de vários crimes cometidos por ela. O detalhe também que chama muita atenção é que além desses crimes, a polícia, como você disse muito bem, espera que com a divulgação das imagens da Karina, outras vítimas possam aparecer. Até agora, 5 pessoas já procuraram a delegacia. Agora, Branquinho, ela prescrevia, inclusive falsificando todos os documentos para mostrar que era graduada, e as informações da polícia dizem que ela pode responder também, né, por exercício ilegal da profissão e falsificação de documentos, já que ela fez toda essa maracutaia provando ou tentando provar para essas clientes dela que tinha ali uma graduação. Muitas pessoas tiveram problemas com a Karina Jéssica, algumas pessoas inclusive com sequelas, e o delegado disse que espera sim que com todas essas provas ele possa então ter aí, né, material suficiente para poder indiciar a Karina. Ele disse que nesse momento não viu ali a necessidade de pedir a prisão dela por enquanto. Por enquanto isso deve acontecer, mas ela chegou acabando aí falando, né, ou não falando absolutamente nada, e a gente inclusive vai ouvir agora o que diz o delegado do caso. Seu silêncio conforme, né, o seu direito constitucional, mas pouco importa para a investigação, uma vez que através de um trabalho sério conseguimos arrecadar um farto material probatório. Eu não vejo a necessidade da prisão dela. Ela não oferece nenhum risco à integridade física das vítimas, né? A sua liberdade não coloca em risco também a ordem pública. Ela está gestante de 9 meses, está próximo então a parir. Então eu não vejo a necessidade da prisão dela nesse momento. Bom, Branquinho, como nós vimos aí a fala do delegado, e é importante a gente ressaltar que essa não é a primeira vez que a gente mostra casos como esse, né? A própria polícia orienta, Branquinho, essa operação, só lembrando, foi batizada de fake face, ou seja, tradução para inglês, cara falsa, justamente porque muitos ou muitas profissionais acabam enganando esses pacientes, dizendo ter ali uma graduação ou sendo especialista em um tipo de coisa que não são. E aí fica a orientação sempre procurar os órgãos oficiais para tentar descobrir se realmente esse profissional ou essa profissional é aquilo que ela vende para as clientes. Branquinho? Inclusive, Fred, é uma estratégia aí da defesa dela, né, não falar nada agora, até porque outras vítimas devem aparecer, e aí ao final do inquérito ela é ouvida novamente e vai ter a oportunidade de falar.